Tá muito quente. Oi, gente, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou a Júlia e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E o vídeo de hoje é um vlog de uma segunda-feira. Quem já tá por aqui há algum tempo sabe que segunda-feira é o dia oficial de fazer faxina e marmita aqui em casa. Então é um dia que é mais corrida, um dia que termina um pouquinho mais tarde e é um dia que tem muito conteúdo legal pra entregar aqui pra vocês. Então hoje eu vou trazer vocês mais uma vez comigo nessa segunda-feira, e eu espero muito que vocês gostem. E para começar o meu dia, eu acordo 5 horas da manhã e geralmente eu vou estudar. Eu vou ler um livro, fazer devocional, assistir alguma aula de algum curso que eu faço, enfim. Mas hoje é uma segunda-feira diferente, gente. Por quê? Vou mostrar para vocês. Gente, nesse fim de semana, eu realizei um sonho que eu tinha, uma meta que eu tinha para esse ano. E eu tô muito, muito, muito feliz. E é uma conquista que eu comemoro junto com vocês, que é o meu MacBook. Gente, eu tinha um notebook muito antigo, muito antigo. Eu fazia todas as edições pelo celular, porque pelo notebook era muito complicado. Ele era realmente, assim, muito velho, mas ele quebrava um baita galho pra mim, né? Porque além das edições de vídeo, né, tem todo o restante da minha vida que acontece. Então, as consultorias que eu dava pra restaurante, né? Pra quem não sabe, eu sou chefe de cozinha. Então, consultoria que eu dava, eu tinha que fazer coisa em planilha de Excel e tudo mais. E ele quebrava meu galho, mas assim, ele era um computador que eu não podia confiar. Então, eu não fazia nada que eu pudesse perder nele, né? E assim que eu finalizava alguma coisa, eu já mandava pro meu celular, mandava pro computador do meu marido, alguma coisa assim. E aí, eu tinha o sonho de trocar meu notebook, mas além de trocar meu notebook, eu tinha o sonho de comprar um MacBook, que é um notebook da Apple. Nesse fim de semana, esse sonho se realizou e eu estou muito, muito contente. Só que eu não consegui parar para gravar um vídeo contando para vocês todos os detalhes da realização desse sonho, porque foi algo muito extraordinário. Não era algo que eu achei que eu compraria agora, ainda mais no modelo que eu comprei um modelo melhor do que o que eu estava esperando comprar.
Então, assim, foi algo muito, muito surpreendente. E hoje eu acordei e eu me arrumei. Por isso que eu estou toda maquiada para um dia de faxina, né? Na verdade, não é pro dia de faxina. É porque eu vou gravar um vídeo aqui para vocês contando todo o meu testemunho para comprar esse MacBook. Então, agora eu vou parar aqui esse vídeo que eu estou gravando com vocês e eu vou começar a gravar o vídeo do MacBook, né? Eu vou trocar de roupa, que eu ainda estou de pijama. Vou trocar de roupa, vou gravar o vídeo do MacBook e depois já vou correr editar ele, porque eu quero que ele saia hoje no canal. Eu já tenho um vídeo que já estava programado para sair hoje no canal, mas assim, isso é algo que eu quero compartilhar logo com vocês. Então, por isso, ajustei o meu dia, minha agenda e tudo mais para poder gravar esse vídeo, porque é algo que eu tô muito feliz e eu quero compartilhar logo com vocês. Até porque eu tô fazendo um suspense lá no Instagram e eu quero parar com esse suspense. Então, vou gravar agora esse vídeo e já já eu volto aqui com vocês. E eu já falei para vocês, mas é sempre bom lembrar, né? Eu sempre vou estar com um curativozinho ou com uma luvinha aqui nesse dedo, né? Até na hora que eu tava fazendo o skincare, eu estava com uma luvinha aqui nesse dedo, porque eu tô com uma alergia nele. Então eu não posso ficar deixando entrar em contato com ele sujeira, produtos, porque aí só piora a alergia, né? Então, só para relembrar, né? Caso tenha gente nova por aqui, né? Que sempre tem gente nova por aqui. Então, só para poder falar para vocês que nesse dedinho aqui eu tenho uma alergia, então eu fico sempre com algum curativo para ter esse cuidado maior. Gente do céu, agora são 7h30 e eu acabei de gravar o vídeo, ó, tudo montado aqui. E, gente, pensa em um vídeo que cansou a minha cabeça para gravar, porque eu ia gravar meio que bate-papo, assim, conversando com vocês, mas para ser algo mais descontraído. Mas eu vi que eu tava começando a enrolar muito, assim, na hora que eu tava falando, eu me perdia muito no assunto. Então eu fui lá, sentei, fiz um roteiro, parei, né? Sentei, fiz um roteiro para poder falar com vocês. E aí sim gravei o vídeo. Então deu uma cansada na minha cabeça. Então agora eu vou lá fazer o meu café da manhã, tomar meu café da manhã para conseguir voltar a cabeça pro lugar. E aí sim pensar o que que eu vou fazer agora. Se eu vou editar vídeo, se eu vou dar uma geral na casa, o que que eu vou fazer primeiro, porque afinal esse vídeo que eu acabei de gravar, ele vai sair hoje no canal, então eu já tenho que editar, fazer cap, tudo mais, programar ele. Mas antes de tudo isso acontecer, eu vou lá tomar meu café da manhã com calma, com tranquilidade. Afinal, eu acordei 5 horas da manhã, eu mereço tomar um café da manhã com calma. Ah, gente, uma outra coisa que eu lembrei. Eu acordei hoje com cólica, tá? Então, vocês viram que eu tomei um remedinho logo cedo, tomei uma dipironazinha, porque eu acordei, já começou a me dar uma leve cólica, e quando já começa a dar cólica, eu prefiro já tomar o remédio nos primeiros dias, assim, sabe? Pra não acabar piorando, depois eu ficar com mais dor, e aí eu ter que ficar parado um tempo só sentindo dor, esperando ela passar pra poder tomar o remédio, né? Enfim. Então, já fui, já tomei o remédio agora cedo, e não estou com dor, mas eu sinto que eu fico meio aérea, assim, sabe? Quando eu tomo remédio. Então, eu vou dar um tempinho agora pro meu corpo dar uma processada, agora que eu consegui gravar o vídeo, que era a principal coisa que eu precisava fazer agora de manhã. Vou lá tomar um cafezinho bem tranquila. E aí depois eu vejo quais compromissos eu vou cumprir primeiro hoje. E agora meu café da manhã está prontíssimo, aqui um cappuccino italiano tradicional. Aqui eu fiz uma espuma de leite, tá, gente? Com aquele mixerzinho que eu tenho, bem pequenininho, sabe? Ele é muito prático, eu amo. E aí, ó, fiz uma espuma de leite, coloquei um pouquinho de canela junto e dei mais uma mexida, que eu acho que ficou uma delícia. Fiz o cafezinho expresso, né? Mas se vocês quiserem fazer em casa, às vezes não tem a cafeteira, faz café normal, tá? Mesma coisa. Aí aqui, pão, 2 ovos, tomatinho cereja. E aqui, ó, sal e orégano pra eu jogar aqui em cima do tomatinho cereja na hora que eu colocar ele no pão. Então, agora eu vou comer. Gente, seguinte, agora são 9h56 da manhã. Não, não acabei de tomar café agora, tá, gente? Tomei café da manhã
E aí fui responder o Instagram e o WhatsApp, tava cheio de mensagem. Como esse fim de semana, né? Eu comprei um notebook, então eu fiquei boa parte do meu tempo usando ele. Eu tive que remanejar alguns compromissos para eu poder testar ele. Quem ainda não assistiu o vídeo que eu explico como que foi a compra desse notebook e tudo mais, eu vou deixar o link aqui embaixo, porque já saiu o vídeo explicando tudo e contando como tudo isso aconteceu, que é o vídeo que eu gravei hoje cedo para vocês. Ele já vai ter saído quando esse vlog entrar no ar, mas foi um achado, assim, esse notebook. Foi algo muito bom e foi algo de última hora, que aconteceu assim, do nada, sabe? Então acaba que eu tive que remanejar alguns compromissos, porque eu fiquei testando ele, e eu precisava testar ele pra ver se eu ia comprar mesmo, enfim. E aí acabou que congestionou meu Instagram, meu WhatsApp, então era uma prioridade eu responder isso hoje cedo, então fui lá, respondi. E também fiquei marcando alguns compromissos que eu tenho pra essa semana, resolvendo algumas coisas assim que eu não podia deixar de resolver agora, sabe? E aí agora eu vou começar a faxina aqui de casa, porém, vocês sabem, eu ainda tenho que editar o vídeo que eu gravei hoje cedo, que é o que vai entrar hoje no canal. Então ainda tenho que editar ele, fazer capa, programar, e isso leva tempo. E 2 horas da tarde eu tenho treino. Então o que que eu vou fazer agora, gente? Eu vou começar pela limpeza. Porque se eu começar agora a editar o vídeo, eu vou ficar meio nervosa pensando que eu tenho que terminar rápido, porque eu ainda tenho que limpar a casa. Então eu vou começar limpando a casa, vou limpar a casa rápido, tá? Vou fazer uma limpeza meio express. Não era a intenção hoje era fazer uma limpeza mais pesada na casa, lavar banheiro, enfim, fazer algo mais pesado, dar uma limpada nos armários, que eu falei semana passada que eu precisava limpar, não limpei, e hoje eu precisava limpar, mas também provavelmente não vai dar tempo de limpar. Provavelmente, às vezes, eu vou conseguir limpar os armários na hora que eu estiver fazendo as marmitas à noite. Vou tentar fazer isso. Mas, pra agora, de manhã, não vai dar tempo, porque, enfim, aconteceu muitas coisas e a vida real é assim, né, gente? Não tem como também a gente ficar se culpando muito por essas coisas, porque isso acontece, não tá muito no nosso controle. Então, assim, o que eu queria hoje era uma limpeza pesada. O que eu vou ter hoje é uma limpeza de 1 hora da casa, mas assim, 1 hora bem feita, tá? Não vou fazer só uma manutenção, vou fazer uma limpeza mesmo, só que assim, bem rapidinho, não vou lavar banheiro, mas vou higienizar bem higienizado. E vou levar vocês comigo pra vocês verem como que eu vou fazer tudo isso. E depois eu já vou correr aqui pro computador pra editar esse vídeo. E, gente, olha o look pra limpar a casa hoje. Moletom, a blusa que eu tava usando pra gravar, né? Bonitinha, ajeitadinha, né? Pretinha. Aí por cima eu coloquei um moletom. Aí tô de legging, meia e chinelo. E é isso que temos, porque tá muito frio e por enquanto eu vou ficar assim, depois eu troco. Mas por enquanto eu vou ficar assim, porque eu tô com frio e tô confortável desse jeito. E agora vamos dar uma geral na casa, vou mostrar pra vocês como que a casa tá, pra vocês verem como que a casa vai ficar depois que a gente fizer essa limpeza de 1 horinha, essa organização. E eu vou tentar fazer em 1 hora, né, gente? Não sei se eu vou conseguir, mas vamos tentar. E a sala está assim, gente, bagunçadérrima. Ó, tem calçado meu, calçado do Bruno, calçado do Bruno, roupa jogada, cobertor, almofada desalinhada, cortina desalinhada. Lá fora até que tá organizadinho, né? Porque eu tinha organizado na sexta-feira, que teve noite de sushi aqui em casa. Inclusive, se vocês não viram, saiu o vlog aqui no canal. Vai sair antes desse vídeo, né? Porque, no caso, aconteceu antes. Então, vou deixar o link aqui na descrição pra vocês do vlog da noite de sushi. A gente recebeu uns amigos aqui em casa. E eu mostrei pra vocês também que eu dei uma geralzinha na casa na sexta-feira. Aí, na sexta-feira, foi só uma geralzinha mesmo. Foi só um tapa-buraco mesmo, só pra ficar organizado. Aí, aqui, ó, tem louça, louça, louça. Essa louça parece que é bastante, mas não é tanto, tá? Rapidinho, 10 minutinhos eu lavo ela. E aí tem louça aqui pra guardar, aí tem que limpar o fogão, que realmente o fogão tá sujo. Aqui tem roupa pra guardar, preciso guardar, lixo pra levar lá pra baixo. Aqui também tem um paninho, que eu passei um paninho na cozinha na sexta-feira e ele ficou aqui mesmo. Hoje eu não vou lavar roupa, porque o tempo tá fechado, então, ai, já tô na correria, tempo tá fechado, então tá tudo contribuindo, então não vou lavar roupa hoje, vou deixar pra lavar outro dia da semana, até porque não tem muita. Aqui, chão, ok, né, porque eu dei uma limpada no chão na sexta-feira. Aqui também tem que limpar o chão, tem que limpar a privada, mas tá organizadinho. E, gente, aqui no escritório está, assim, levemente bagunçado, né, tem que guardar essas coisas aqui, guardar roupa, enfim, esses fios aqui, o Bruno ainda vai organizar todos eles. Ele tava só esperando a gente ver se eu ia ficar com o MacBook ou não, pra ele poder organizar os fios e tudo mais, porque se eu continuasse com o meu outro, ia precisar subir um outro fio pra cima.
Mas enfim, isso daqui não é bagunça minha, não vou ser eu que vou arrumar. E aqui na parte do computador, o Bruno trocou o computador que ele usa. Isso daqui é só uma tela, tá? Não é um computador. Aí ele coloca o notebook dele aqui e usa a tela de apoio junto, né? Antes, ele tinha duas telas. Ele tinha duas, que eram um pouco menores do que essa. É, mas ele prefere essa daqui, ele acha que é melhor, enfim. Então, essa ficava na empresa que ele trabalha. E as outras duas ficavam aqui em casa. Aí ele trocou, ele levou as outras duas para a empresa e deixou essa daqui aqui em casa, porque agora ele trabalha muito mais de casa do que lá na empresa mesmo, né? Ele faz muito mais home office do que ele vai para a planta para trabalhar na planta. E só para contextualizar vocês, o Bruno, ele trabalha no RH de uma multinacional. Ele tem um cargo que é da América Latina, ele não trabalha mais para a planta de Maringá, que é a cidade que a gente mora, né? Ele não trabalha mais para a planta de Maringá, e quando eu falo planta, é a sede, assim, de Maringá, sabe? É porque eles falam planta, então eu acostumei a falar planta, mas assim, ele não trabalha mais para Maringá, ele trabalha para a América Latina. Então, quando ele mudou de cargo, né, ele subiu de cargo, ele não precisou mais ficar indo todos os dias para a empresa. E aí, ele trouxe uma parte das coisas dele para casa, para trabalhar de casa, então ele trouxe duas telas, só que também quando ele subiu de cargo, ele também ganhou uma outra tela, que é essa que tá aqui agora. Então agora ele foi e fez essa troca, porque essa tava na empresa e as outras duas estavam aqui em casa. Mas quando ele vai pra empresa, ele ama trabalhar com essa tela. Então ele fez essa troca, ele pode fazer essa troca, tá, gente? Porque afinal são os equipamentos de trabalho dele. E aí ele fez essa mudança semana passada. E agora ele deu uma organizada nos fios aqui por cima. Porque quem acompanhava os vlogs de antes via que ficava bem bagunçado de fio aqui em cima e não tinha muito o que fazer. Então agora deu uma melhorada. Antes, gente, ficava com muito fio aqui em cima. E aí agora, ó, ele conseguiu concentrar tudo aqui. E aí só tem esse aqui, né, que é o do o cabo do carregador do notebook dele, eu acho. Tenho quase certeza que é o cabo do carregador do notebook dele. E aí depois a gente vai passar o cabo do meu computador também pra ficar aqui certinho, né? Aí ele também trouxe essa plantinha, essa outra plantinha. É plantinha artificial, tá, gente? Ele tinha comprado pra deixar no escritório dele lá da empresa. E aí ele trouxe pra casa, porque afinal ele tá trabalhando muito mais de casa do que na empresa. Enfim, gente, era só pra mostrar como que tá a casa e já fiz esse resumo todo pra vocês. Mas, ó, escritório está assim. Aí aqui no quarto, de manhã, como eu ia gravar o vídeo pra vocês e hoje era dia de trocar lençol, eu já troquei o lençol e as fronhas hoje cedo e já montei a cama. E semana passada eu também lavei esses dois cobertores. Então, essa semana eu não vou lavar nenhum dos dois. Então, já montei a cama, já deixei arrumadinha. Essa almofada é lá da sala, mas o Bruno gosta de dormir com ela, então eu tô deixando ela aqui em cima. E aí, ó, aqui também, ok, né, normal. E o banheiro, gente, está assim. Tem que trocar a toalha, tem que trocar tapete, tem que guardar essas roupas, são do Bruno. E, enfim, né, limpar tudo. E é isso, então vamos. Então, vim aqui pro banheiro, vou fazer a higienização da privada com o Pato e vou passar a escovinha de privada, né? E aí, eu só ia limpar normalzinho o banheiro, mas olha o que, que a gente tem aqui.
Lembram que eu mostrei para vocês esses dias dessas manchinhas que ficam aqui na lateralzinha, né, no rejunte? Seguinte, eu peguei então o Cif, que eu vou dar uma limpadinha nelas, porque eu lavei faz 2 semanas o banheiro e eu lavei assim, bem lavadinho, tirei todas as manchinhas, mas ó, elas voltam muito rápido. Inclusive, se vocês tiverem dicas para elas não voltarem tão rápido assim, por favor, me deem essas dicas, porque eu estou aceitando, mas assim, para tirar elas, é super facinho, eu só uso o Cif mesmo, ó, esse Cif aqui, ou sapólio, e eu passo com uma escovinha. Então, assim, eu vou só higienizar o banheiro, né, bem higienizadinho e tal, passar um pano com álcool nas privadas, aqui em cima, no espelho, mas o único lugar que eu realmente vou dar uma lavada, assim, vai ser lá naquele cantinho pra poder tirar aquilo, porque aquilo me incomoda muito. Então, mesmo que eu não vou lavar o banheiro mesmo, eu vou passar lá pra dar uma limpadinha. E ó, já são 11 horas, então já estourei meu horário, mas eu vou fazer essas coisas aqui, vou tentar limpar tudo em meia horinha e vamos ver como que vai ser. E ó, tô de luva porque aquela luvazinha só de um dedo, ela é meio ruinzinha, então como eu vou limpar a casa toda, né, e não quero ter que ficar me preocupando com ela, então já coloquei uma luva de uma mão inteira. Gente, nem todo dia sai como a gente imagina. Agora são 12h20 quase, agora que eu fui terminar de limpar a casa. E essa, gente, é a vida real acontecendo, né? Achei que eu ia limpar a casa em 1 hora. No fim, levou mais de 2 horas pra deixar tudo limpo. E eu ainda fiz muita coisa, assim, só por cima, né? Mas amei, né? Pelo menos terminei. A casa tá limpíssima, tá cheirosa, maravilhosa. Então, vou mostrar pra vocês agora como que tá tudo. Ó, então começando aqui pelo banheiro da suíte, né? Depois eu passei um pano bem passado ali naquele cantinho, ó. Vou até mostrar mais de perto. Ó, passei um pano bem passadinho ali pra tirar todo o sapólio que tinha. E, gente, tem essa mancha aqui no chão? Já vou pedir a dica. Se alguém souber como que tira, ó, tá vendo? Já passei sapólio, já passei que boa, mas não sai. Se alguém souber alguma coisa, assim, pra tirar essas manchas, assim, de banheiro, sabe? Me avisem, por favor. Mas ali, ó, saiu as manchinhas. E aí, o banheiro tá todo organizadinho. Já coloquei também, ó, o disco do patozinho ali pra ficar cheirando o banheiro, que fica uma delícia. Aí, troquei as toalhas, coloquei as toalhas limpinhas aqui. Espelho brilhando. Nossa, gente, o meu cabelo. Mas, ó, espelho brilhandinho, tudo bonitinho. Aí, aqui no quarto, eu deixei as toalhas sujas aqui em cima pra eu lembrar de lavar elas hoje. Porque eu quero já lavar, pra já deixar lavadinho pra semana que vem, não ter que pensar em lavar semana que vem, né? Mesmo que eu não vá lavar as roupas hoje, vou tentar lavar pelo menos as toalhas. Aí a cama aqui vocês já tinham visto, limpei o espelho aqui do meu guarda-roupa, limpei a porta também. Aí aqui no escritório o Bruno já chegou e ele tá aqui trabalhando, então voltei as coisas pro chão, tinha subido pra passar um pano. E aí desci tudo já de novo, tripé, não deu tempo de organizar isso daqui, vou deixar isso daqui por enquanto, depois eu organizo. E gente, aspirei e passei um pano na casa, tá? Aí aqui também já voltei tudo pro lugar, tudo cheirosinho. Aqui na sala e cozinha também já tinha subido, aspirei, passei pano em tudo e agora tá tudo organizado. E aí aqui em cima
da Bia, eu tirei umas carnes que estavam no freezer. Eu falei pra vocês que eu quero fazer as carnes que eu tô no congelador, né? Então, eu nem comprei carne essa semana, na compra da semana, pra poder usar tudo que eu tenho que tá congelado pra esvaziar meu congelador, sabe? Porque ele tava muito cheio de coisa e aí acabava que eu fazia marmita, nem cabia lá dentro. Então, enfim, ó, aqui tem patinho moído, aqui tem uma carne de panela e aqui tem um hambúrguerzinho que eu tinha feito. Ó, é um hambúrguerzinho. Então, é carne moída do mesmo jeito. Aí, eu vou fazer junto com o patinho moído. Aí, aqui tem filezinho de frango, que eu acho que eu vou fazer na pressão, fazer ele desfiado, não sei ainda. Mas, ó, é sassamezinho. Tem meio quilo aqui, não é muito. E aqui tem frango moído. Tem um quilo aqui, né? Porque cada um tem 500 gramas. E eu tenho mais dois desse na geladeira também. Mas eu vou fazer só um hoje, porque senão fica muita comida também, né? Então, eu vou fazer só um quilo deles. Gente, ó, reconsiderei. Tava pensando aqui e eu vou fazer 1,5 kg, tá? De frango moído. Porque eu lembrei que hoje eu vou fazer umas marmitas pra uma amiga minha, que ela compra de mim. Então, já peguei aqui mais meio quilo que tinha. Agora ficou só meio quilo congelado. Então, ó, tirei as carnes aqui pra descongelar, pra eu fazer depois que eu voltar da academia, né? 2 horas eu tenho treino. Não consegui tirar as roupas do varal. Não vou tirar elas agora. Vou almoçar agora, que já tá no meu horário. E aqui eu coloquei uns guardanapos pra bater num ciclo bem rapidinho, ó. Ciclo de 19 minutos, que era bem pouquinha coisa. Então, coloquei aqui pra bater e daqui a pouco já tá terminando. E também já esquentei a minha marmita pra eu almoçar. Na verdade, ainda falta dar uma mexidinha nela, ó. É marmita de macarrão com almôndega e legumes. Então agora eu vou dar uma mexidinha nela, terminar de descongelar e já vou almoçar. E agora, enquanto eu almoço, eu já vou passar o vídeo que eu tenho que editar pra entrar hoje no canal. Já vou passar ele pro notebook pra eu almoçar e já correr editar ele. Ele vai ser um vídeo bem rapidinho de editar, porque é um vídeo de bate-papo, né? Então vai ser bem tranquilinho, mas aí eu tenho que editar ele voando, porque 2 horas eu tenho que ir pra academia, né? E ó, mais 5 minutinhos já se passaram. Então agora eu vou correr aqui pro notebook, enquanto a marmita termina de esquentar. E aí, já já eu almoço e já vou fazer isso daqui. Ó, então agora minha comidinha já está quentinha. E, gente, tadinha, ela tá feinha, né? Mas ela tá tão gostosa. É porque como eu faço tudo marmita, então quando ela descongela, não descongela muito bonitinha, né? Mas ela é muito, muito, muito gostosa, eu garanto pra vocês. E aí, enquanto minha comida esquentava, eu passei o vídeo pro notebook. E aí eu vou almoçar agora e daqui a pouco eu venho editar. Prontinho, gente, terminei de almoçar. Agora é 1 hora da tarde e eu vou voar editar esse vídeo, porque 1h40 eu tenho que sair daqui e eu tenho que estar pronta saindo daqui pra ir pra academia. Então, gente, 40 minutos pra fazer muita coisa. Então, não sei se vai dar tempo ainda, vamos ver, mas vou começar a editar o vídeo aqui. Bom, gente, 1h35, o vídeo editado, e agora ele tá subindo aqui, tá salvando, na verdade. Enquanto ele salva, eu vou me trocar. Gente, vou passar o curativo aqui no meu dedo enquanto eu falo com vocês. Mas consegui colocar o vídeo pra programar, deu certo, graças a Deus, no limite do horário. Agora são 1h50, só que o meu horário de treinar é 2 horas. E daqui até na academia eu levo uns 10 minutinhos pra chegar. Então, tudo bem, eu vou chegar no horário, né? Porque hoje eu treino com a minha personal, então por isso que eu não posso atrasar. Mas, geralmente, eu gosto de chegar antes pra eu poder já me alongar. E quando ela chegar, a gente é direto pro treino, né? Porque, afinal, ficar pagando pra se alongar é triste, né? Mas, hoje vai ter que ser. Então, tô indo lá, tô pegando meu patinete. Hoje eu vou de patinete, já coloquei meu curativozinho pra não relar em nada sujo na academia, né? E agora eu tô indo pra academia, depois eu volto. A única coisa que vai realmente faltar fazer pra quando eu voltar é fazer a capa do vídeo. Então eu vou ter que fazer a capa do vídeo e terminar de colocar a legenda. Mas aí fora isso, daí é rapidinho de fazer, rapidinho eu faço. E depois que eu sair da academia, eu também tenho que passar na feira. Então eu vou passar na feira, venho pra casa, termino de programar o vídeo. Mas assim, o que eu precisava mesmo, que era subir o vídeo pro canal, eu já consegui fazer. Então já tô bem tranquila, posso treinar tranquila. Gente, eu fiz 1 hora de treino de musculação e agora eu fiz mais 37 minutos de elíptico. E agora partiu feira, né? Ó, até agora 708 calorias, 100 minutos, 104 minutos de exercício, 9 horas em pé.
Estamos bem hoje, hein? Galera, 4h35 e eu acabei de entrar em casa depois de chegar da feira. Mas, gente, eu já cheguei em casa fazem mais de 10 minutos. Porém, meu marido esqueceu a chave de casa na porta, né? E aí, se tem uma chave pra dentro, eu não consigo enfiar a chave por fora, né, pra abrir. E ele estava numa reunião que ele não podia sair pra vir abrir a porta pra mim. E eu fiquei 10 minutos esperando lá de fora de casa, no corredor do prédio. Ai, gente do céu, ITPM é uma coisa, né? Quando a gente tá naqueles dias, dá vontade de chorar quando acontece umas coisas dessas, né? Ai, gente, vocês são assim? Porque eu, qualquer coisa assim, mesmo que eu tô super feliz, assim, de repente tô toda produtiva e tal, aí de repente acontece uma coisa e parece que eu murcho. Nossa. Enfim, acabei de chegar em casa, estou levemente com vontade de chorar. Não porque isso foi horrível, a atitude dele, não. Tipo, ele esqueceu a chave da porta, né? Acontece. Mas aí, isso aconteceu quando? No meu primeiro dia, né? Daqueles dias. E aí eu tô como? Querendo chorar. Ai, gente, não é possível que isso aconteça essas coisas comigo. Ai, meu Deus do céu. Bom, mas agora eu cheguei em casa, a primeira coisa que eu vou fazer é tirar as compras da feira, né? Tirar tudo da mochila, tirar tudo das sacolas, organizar as compras. E depois eu vou tomar um whey, que eu tenho que tomar de pós-treino. E aí eu vou fazer meu cafezinho da tarde. Ó, acabei de fazer meu cappuccinozinho de whey. Aqui tem leite, whey, café expresso e cacau. Aí eu vou tomar ele agora de pós-treino e daqui a pouco eu tomo meu lanche da tarde. E agora já são 5 horas. Ah, e outra coisa, enquanto eu fazia meu aeróbico na academia, eu já fiz a capa do vídeo que eu tinha programado. Falei pra vocês que faltava fazer a capa e a legenda, né? Eu já fiz a capa e já coloquei a capa lá no vídeo. Então agora são 5 horas da tarde, o vídeo vem pra 6. E a única coisa que falta fazer é a legenda, que é bem rapidinho de fazer. Aí isso daqui a pouco eu já entro lá e já faço. Gente, então agora exatamente 5h42 da tarde e eu vou começar as marmitas. Eu já terminei de programar o vídeo enquanto eu tomava meu cappuccino proteico. E agora eu vou começar as marmitas. Enquanto eu faço marmitas também vou aproveitar, vou recolher as roupas ali do varal. Enfim, vou terminar de finalizar as coisas que eu preciso e vou mostrando tudo pra vocês. Vamos lá? Queimar esse dedo aqui, ó, tão vendo? Aí eu tô com uma bolinha aqui de gelinho na mão pra dar uma aliviada na dor, mas eu fui relar no cabo dessa panela aqui e acabei me queimando. Faz parte, né? E agora a carne moída já ficou pronta, o molhinho de tomate também já tá pronto aqui. Aí eu já lavei a panela que eu fiz a carne moída, que aí eu já vou fazer agora o arroz. O frango, ele já tá pronto, eu só tô esperando ele dar mais uma secadinha, porque ele ainda tá com água aqui no fundo, tá vendo? Então eu vou esperar ele dar essa secadinha na água. E eu gosto bastante desse frango moído, só que eu nunca tinha feito ele na panela, geralmente eu fazia ele em almôndega, né? Mas o sabor é o mesmo, né? O que vai mudar é a textura. Mas pra comer com macarrão, acho que vai ficar gostoso, a gente gosta de comer a comida toda misturadinha assim, então acho que vai ficar bom. Depois eu conto pra vocês o que, eu achei. Thank you.
vocês. Agora são 7h30 e o franguinho desfiado já ficou pronto. Tá aqui o franguinho desfiado. E também já tirei, ó, o outro frango da panela. O Bruno tirou, na verdade, né? Já tiramos o outro frango da panela. E agora também já coloquei a carne de boi de panela pra fazer. Bruno já lavou outra panela que tava o frango. E agora eu vou colocar água pra esquentar, pra poder cozinhar o macarrão. E o arroz também já tá no fogo ali atrás. Então, acredito que mais uma meia horinha já tá tudo pronto. E aí agora, enquanto as coisas estão ali no forno, a gente vai assistir um filminho. O Bruno já tá aqui no sofá. A gente vai assistir um pouquinho de filminho enquanto fica tudo pronto, pra depois a gente tomar um banho. E agora são 8h15 da noite e já tá tudo prontinho aqui. Então aqui estão os legumes, o macarrão, já coloquei um pouquinho de molho nele, mas eu deixei mais um pouquinho pra colocar lá. Aí o arroz, o frango molho, o frango desfiado. Esse frango desfiado, na verdade, só tô deixando ele esfriar aqui, porque é pra comer no lanche da tarde. O Bruno agora tem frango no lanche da tarde, então eu fiz pra ele, não vai ser pra marmita. É aqui a carne moída e, ó, aqui já deixei de molho a forma com água, né, dos legumes. E aqui é a carne de panela que eu já tirei aqui, ó. Agora só falta tirar a pressão, que eu vou deixar ela sair aqui, daqui a pouco eu levanto ela. E agora eu vou começar a montar as marmitinhas. Gente, então acabei de montar as 10 marmitinhas, que é da minha amiga, que compra as marmitas de mim, né? E as nossas marmitas eu não vou montar. Ó, sobrou isso aqui de legumes, isso aqui de macarrão, arroz bastante, bastante frango, ainda tem um pouquinho de molhinho ali, carne moída e tem bastante ainda, ó, carne de panela. Mas eu não vou montar as nossas marmitinhas porque a nossa janta, eu vou explicar. Porque agora o Bruno acabou de ir no nutricionista e antes ele comia o almoço e a janta dele eram as mesmas quantidades. E agora mudou. E o meu almoço e a minha janta também mudou. Então, se eu for fazer 4 opções de marmitas com pesos diferentes, gente, a gente vai ficar doido com o freezer. Porque a gente sempre anota em cima, né, na tampa, a quantidade que tem de proteína e de carboidrato em cada marmita, né? E legumes tem a mesma quantidade em todas. Mas, quando era só uma janta diferente pra mim, um almoço diferente pra mim e os do Bruno era igual, até dava pra colocar e tudo mais. Só que agora, ficar pesando 4 refeições diferentes, 4 quantidades diferentes, e depois organizar isso no freezer e organizar as quantidades certas, porque aí, às vezes faz mais almoço, às vezes faz mais janta, às vezes falta comida, sobra comida de um, sobra do outro, enfim. Então, como a gente tá com essas quantidades aí bem diferentes, a gente vai fazer um teste de nessa semana a gente não pesar as marmitas e a gente comer as refeições durante a semana. A gente vai deixar tudo na geladeira e a gente vai esquentando na hora de comer e vamos ver como que vai ser. Se no fim da semana eu ver que não deu muito certo, não ficou muito legal, na próxima semana aí eu faço todas as marmitas, monto tudo. Mas se não, meu freezer vai ficar muito, muito cheio e não sei, acho que não vai ficar tão organizado, sabe? Então agora o que eu vou fazer é passar tudo que tá nas panelas para alguns potes. Algumas coisas eu vou deixar na panela mesmo, porque eu não tenho pote suficiente pra tudo. É, não tenho muito pote grande, sabe? Então eu vou passar algumas coisas pros potes, outras eu vou deixar na panela mesmo. E já eu mostro pra vocês como que ficou. Bom, gente, agora sim tudo finalizado. Ó, ficou sobrando então 2 marmitinhas de frango moído, uma marmitinha de carne de panela, uma bem pequenininha com carne moída, o franguinho desfiado e uma pequena, mas bem cheia de legumes. E
uma panela bem grande com macarrão e uma panela grande com arroz. E agora eu vou deixar toda essa comida dar uma esfriada para depois eu colocar elas na geladeira, né? Porque elas ainda estão levemente quentes. E, gente, a louça que ficou é essa daqui. Parece que é muita, muita, muita louça, mas daqui em 20 minutinhos já lava bem tranquilinho. Mas a gente não vai lavar hoje, quem vai lavar vai ser o Bruninho amanhã, porque eu faço a comida e aí ele lava a louça. Então sempre na terça-feira, bem cedinho, ele já lava toda a louça. Aí ali é um restinho da louça, ele guardou um tanto da louça que tinha aqui no escorredor. Aí a gente deu uma organizada aqui já. E também o Bruno recolheu as nossas roupas que estavam aqui e estendeu os guardanapos que eu tinha lavado. Então aqui também já tá organizadinho. E aqui também, ó, já pesei a nossa janta, já coloquei a nossa jantinha aqui. Eu vou comer carne de panela com arroz e legumes. E ele vai comer carne moída com arroz e legumes. E agora são 8h50 da noite, a gente já vai jantar. Depois que a gente jantar, a gente vai tomar um banho ainda, que nós ainda não tomamos banho. Então a gente vai jantar, vai tomar um banho. E depois a gente vai fazer o nosso chazinho, que vocês já sabem, é aquele chazinho com melissa, camomila, erva doce, mais algumas ervas naturais que a gente faz pra poder dormir, que é um chá que dá uma relaxada assim no corpo, sabe? Então agora, jantar, tomar banho, fazer o chazinho, tomar chazinho e dormir. E aí assim a gente encerra a nossa segunda-feira, gente. Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, deixa seu like aqui embaixo. Aproveita e já se inscreve no canal e ativa as notificações para não perder mais nada de agora em diante, que toda semana tem vlog de rotina, tem vlog acordando 5 horas da manhã, mostrando como que é o dia a dia. Hoje foi um dia que fugiu um pouco do normal, foi um dia que saiu um pouco ali do planejado, mas essa é a vida real acontecendo. É o que eu falo pra vocês, cada dia é um dia, cada segunda-feira vai ser de um jeito e eu posso até planejar que ela seja de um jeito, no fim os planos geralmente mudam. E é assim mesmo, né? Isso é a vida acontecendo, passando pela gente e a gente acompanhando tudo isso. E se vocês gostam desse conteúdo, de acompanhar o meu dia a dia, gente, me sigam lá no Instagram, eu vou deixar meu arroba aqui e também vou deixar o link aqui na descrição para vocês já irem direto pro meu perfil. E é isso! Um beijo para vocês e nos vemos no próximo vídeo. Até mais! Tchau, tchau!